Obrigado por acreditar na amizade.
Tem que ser ligado com a escola? Ou não? Também, porque peças que também não sejam para crianças, mas nada que ainda é o que nós gostamos de fazer. Nós queremos ver o número de pessoas possíveis. Para as crianças, para os mais velhos. Eu tenho uma questão. Quantas destas escolas serão utilizadas? Para fazer e das idas às escolas num ano letivo, mais ou menos quantas vezes é que, ou é só uma vez? São 31 escolas, que é a nossa universidade, 31 escolas. Mais o mapa ali que é para meninos com deficiências. E queremos ir a todas elas. Claro que isto é complicado, somos 10, estamos a fazer 22 e contamos histórias diferentes. Todas as histórias que cada grupo tem uma história diferente, um nome diferente. E vamos apresentar às escolas. Cada escola, acho que vamos a turmas secundárias e quartos. Por isso, depende do número de turmas que eles tiverem, mas a partir de uma vez por